Por exemplo, na Venezuela, dá para ver
Imagina na rodovia. A gente lá. Nossa. Imagina a gente passando a carreira e se tivesse a limeira toda. Pode ser. Sem nada no meu Deus.
Ontem um velho velho chuva forte, dentro. Eu gravei esse forte, está dor com o tobão, tudo. O bicho ficou com um barulhinho, com o tobão, faz um nuvem. Ah, pensei que abrir o abrido aqui. Aberto. É, aberto. Hoje tinha uma gravação. Porque eu não quero abrir, senão o celular vai cair, né? Thank you.
susto. Não, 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 não
rodovia, meu Deus.